Oi, designers e criativos, tudo bem? Sejam bem-vindos e bem-vindas à Masterclass Despertar Designer. Na aula de hoje, você irá descobrir como começar um design gráfico do jeito certo. Obrigada a todos que garantiram as suas vagas para a aula de hoje, que fizeram suas inscrições e que me acompanharam durante todo este período. A primeira pergunta que eu quero fazer é se vocês estão me vendo e ouvindo bem. Constantemente vou ficar olhando para cá e para cá, porque aqui eu tenho meu roteiro e aqui eu tenho a aula preparada. Eu espero que você não se incomode com isso, porque foi dessa forma que eu encontrei de fazer essa aula de hoje, para que eu não me perca nos assuntos e não perca nada e não deixe de falar nada aqui para vocês. A primeira pergunta que eu quero fazer enquanto o pessoal vai entrando, vai chegando aqui na live, é se vocês estão me vendo e ouvindo bem. Deixa aqui no chat, já comece a participar, que eu preciso saber se está tudo ok aqui para eu começar os assuntos por aqui. Eu vou começar me apresentando. Para quem não me conhece, caiu de paraquedas aqui, me conheceu por conta da Masterclass, não me conhecia, viu agora no YouTube. Eu me chamo Nadine, sou designer gráfica há 3 anos, tenho um canal no YouTube com mais de 16 mil designers e criativos e uma conta de Instagram com mais de 4 mil designers e criativos também. A minha comunidade tem aproximadamente aí 11 meses e vem crescendo cada dia mais. E eu crio conteúdo para pessoas que têm desejo de aprender o design gráfico. E ao longo desse tempo que eu fui criando conteúdo, eu descobri que uma das maiores dificuldades das pessoas é de fato começar no design gráfico. Muita gente quer começar, mas não sabe ao certo quais são os primeiros passos para isso. Então hoje estou aqui mostrando isso para vocês. Já tem 3 anos que eu trabalho com design gráfico, já atendi mais de 300 clientes nos mais variados nichos. Já estudei muito com cursos, livros, faculdade, investi milhares e milhares de reais para chegar aqui e estar aqui onde eu estou hoje. E é por isso que eu transmito esse conhecimento para vocês e eu gosto muito de democratizar o acesso ao design gráfico, porque todas as informações que eu estou passando aqui para vocês, eu sofri muito, já pedalei muito no design gráfico. Já sofri muito para encontrá-las quando estava começando. Então, as informações que eu vou deixar aqui para vocês são valiosas. Preste muita atenção, aproveite a aula de hoje, porque ela foi preparada com muito carinho aqui para vocês. Acredito que quem queria entrar já entrou, então eu vou começar aqui, já vou falar dos primeiros assuntos. Antes de tudo, eu queria deixar claro aqui para vocês uma coisinha. Eu gostaria da participação de vocês no chat, então vocês vão perceber que eu vou fazer algumas perguntas para vocês me responderem. E eu gostaria também da participação de vocês lá no Instagram para a gente fazer um barulho por lá, para que seus amigos, sua família veja que você está estudando e para que as pessoas conheçam também o meu trabalho. Então, enquanto você estiver assistindo às aulas, o slide que você gostar, a parte da apresentação que você mais gostar, poste lá no Instagram. Me marque @NadineFronza e coloque a hashtag EuDespertei para eu saber quem foram os designers que estão despertando após essa live. E eu vou repostar os melhores lá na minha conta do Instagram. Gente, eu vou beber bastante água durante a live também, porque falar cansa, viu? Cansa muito. Não esqueçam de deixar o like aqui nessa live que vai me ajudar muito. E eu quero fazer uma pergunta também, já que eu pedi a participação de vocês, de quem aqui já começou no design gráfico, mas ainda não está ganhando dinheiro com design. Está estudando, está dando os primeiros passos? Comenta aqui no chat para eu saber se tem alguém que já começou, mas ainda não ganhou dinheiro com design gráfico. Outra coisa que eu queria conversar com vocês e logo finalizo os recados paroquiais é que todo mundo que se inscreveu nessa live, nessa masterclass e garantiu a sua vaga, vai receber ao final dessa aula
um material de apoio para que vocês possam revisar tudo que foi dito aqui hoje e que vocês possam estudar mais vezes caso queiram voltar nesse conteúdo. Então, essa aula de hoje eu preparei com muito carinho, fiz um layout atraente para vocês, porque designer gosta assim, não é mesmo? E que vocês consigam estudar e reforçar os conhecimentos com a aula de hoje. Vou explicar também a dinâmica da aula de hoje para vocês. Já vou deixar aqui na tela. Eu separei essa aula de hoje em quatro partes, quatro etapas, quatro passos, como você preferir falar. Por que eu separei em quatro? Porque eu acho que fica mais fácil a gente conseguir acompanhar a evolução dessa forma. Então, as primeiras partes são bem cruciais. A primeira parte nós já vamos começar agora, que é a parte 1, o que é design gráfico. E por que eu coloquei isso aqui na live, nessa aula? Muita gente deve estar se perguntando, né? Mas Nadine, por que será que alguém queria entrar numa profissão sem entender muito bem do que ela se trata? Gente, isso é perfeitamente possível. Muita gente entra numa faculdade, começa a estudar em algum curso, começa a estudar sem entender muito bem o que é aquela profissão. A gente conhece ela por cima, porém a gente só realmente entende o que um profissional faz quando nós entramos em contato com a profissão. Então isso é perfeitamente comum e com o design gráfico não é diferente. E é por isso que eu trouxe aqui este conceito para vocês, porque muita gente faz confusão com o conceito de design gráfico. Quando você vai em um restaurante e você abre um cardápio, você mais ou menos já sabe exatamente onde encontrar as bebidas, os pratos e os valores. É totalmente intuitivo. E o cardápio é muito interessante porque o garçom ele nunca precisou ficar falando tudo que tem ali no restaurante e os valores. Ele te entrega aquele papel e você consegue observar tudo e fazer o seu pedido. E eu acho isso realmente muito mágico. E você já parou para pensar quando está passando de carro bem rápido em algum lugar, numa rua? Alguns outdoors te chamam mais atenção que os outros? Por que será? O que será que esse outdoor tem de diferente dos outros? Chama muita atenção alguns materiais em relação a outros e mesmo que você passe muito rapidão ali de carro, você consegue captar toda a informação que aquele outdoor está querendo te passar. E você já parou para analisar que quando você vai em algum site novo comprar alguma coisa, você não precisa de um tutorial para mexer naquele site? Você consegue fazer uma compra normalmente, se você nunca comprou na Americanas, por exemplo. Se te mandar você comprar alguma coisa lá agora, você vai conseguir comprar sem precisar de um tutorial. Até porque a gente nem encontra isso nos sites. Eles são totalmente intuitivos e a gente consegue fazer uma compra normalmente. E todas essas questões, elas fazem parte do nosso dia a dia, fazem parte do design gráfico. Essa sacola, ela transmite também o valor que o produto tem. Por que será que algumas sacolas, elas transmitem um valor mais agregado e outras não? Muitas sacolas, às vezes a gente olha assim e pensa, nossa, que sacola chique, sem ao menos conhecer a marca e conhecer o produto. Mas então, o que, de fato é design gráfico? Muitas pessoas pensam que o design gráfico trata-se de um senso estético, que se trata de um cartão de visitas bonitinho, de um flyer bonitinho, de um folder bonitinho. Mas o design gráfico, ele não existe por estética. Pasmem, ele não existe por estética, ele existe para ser funcional. E essas pessoas que geralmente não sabem disso se assustam muito ao saber, porque muita gente ainda acredita que design é estética pura. E é por isso que eu já quero alinhar estes pontos agora, logo no início da aula. E eu estou falando isso para vocês porque é exatamente nesse ponto que a grande maioria do designer gráfico iniciante erra. Se eu tivesse tido essa informação que eu te falei agora, lá no meu início, quando eu estava começando, eu teria economizado muito tempo e dinheiro com toda certeza.
E é tão difícil entender o design gráfico porque ele é uma profissão que vem sofrendo constante mudança e muito crescimento. Principalmente porque antes o design gráfico era uma aplicação somente no mundo físico. O designer, ele trabalhava com materiais do mundo físico. E ali nos anos 2000, com a chegada dos computadores, da internet, com essa potencialização do digital, o design gráfico passou a ser digital. E querendo ou não, isso é relativamente novo e nós estamos acompanhando e vendo essa evolução agora. Então nós estamos se adaptando a essas novas mudanças e esse crescimento acelerado da profissão que estamos vendo nos dias de hoje. Opa! Pronto, voltou. Em relação a essa mudança e crescimento, nós também precisamos levar em consideração os comportamentos humanos. Como que o ser humano ele se comporta em relação a algo visual, a algo não verbal? E para elucidar o que eu estou falando aqui para vocês agora, eu vou mostrar algumas imagens. Eu gostaria que vocês respondessem bem rápido aqui no chat, participa, e você vai responder sem pensar muito. O que, que você vier na sua cabeça, você vai responder aqui. Não tem certo e errado, só vou fazer essas perguntas para elucidar esse assunto com vocês. Qual produto para você parece ser mais caro? Produto A ou produto B? Eu vou dar um tempinho para vocês responderem e eu logo volto para a próxima pergunta. Vamos lá para a próxima. Qual sacola parece da loja de grife? A sacola A ou a sacola B? Qual que para você representa aquela loja de grife? As duas são laranjas, hein? Vamos lá respondendo o que vocês acham olhando para essa imagem. Vamos na base do julgamento aqui agora. Vou dar um tempinho para vocês responderem aqui no chat. Já vou olhando quem está participando, que eu quero pessoas comprometidas e participando da aula aqui hoje. Vamos lá para a última pergunta. Estão prontos? Posso passar? Qual criativo para você parece mais divertido? Criativo A ou criativo B? Responde aqui para mim também no chat participando. A ou B? Vou dar um tempinho. Eu quero que vocês percebam algo agora. Eu não fiz a pergunta de qual era mais bonito e qual era mais feio, ou qual vocês julgavam mais atraente. Porque nem o produto A e nem o B são feios. Nem a sacola A e nem a sacola B são feias. E nem o criativo A e nem o criativo B são feios. A pergunta foi em relação ao sentimento que vocês tinham. Se o leite era mais caro, se a sacola era de grife, qual criativo era mais divertido. E essas perguntas foram muito relacionadas a sentimentos. E esses sentimentos fazem parte da comunicação não verbal. Nós julgamos as coisas previamente, mesmo através de coisas que não estão explícitas pra gente. Em nenhum momento eu deixei explícito pra vocês que o produto A ou B era mais caro, que a sacola A ou B era mais luxuosa e que o criativo A ou B era mais divertido. Vocês julgaram por conhecimentos prévios e análises prévias, coisas que já vieram com a evolução do ser humano e como nós percebemos e julgamos as coisas. Então, o que é design gráfico? Sem mais enrolação, o design trata-se da solução de problemas através da comunicação visual. Então, pare de tentar desenhar um software bonitinho ali, um layout bonitinho no software e tente entender por que você está fazendo aquele layout. Qual que é a função que aquilo ali está desempenhando para a vida dos clientes, do seu cliente, para o negócio do teu cliente e como isso impacta de fato. E muitas pessoas não entendem que design gráfico não é estético.
Muitas pessoas ainda possuem esse problema de não compreender a importância do design e o design como uma ferramenta para solucionar problemas. E é por isso que tanto o designer iniciante acredita que a profissão vai acabar, porque eles acreditam que é realmente você abrir ali a prancheta do programa de criação e desenhar um layout bonitinho, e não é bem assim que funciona. E aí eu recebo, às vezes, algumas mensagens lá no meu Instagram, né? Ah, conteúdo de bloco de notas performa tão bem e as pessoas nem procuram mais designer, então ninguém vai mais precisar de um designer. Ah, meu cliente não me contrata mais porque ele começou a mexer no Canva, então ele utiliza o Canva para fazer os criativos dele. Mas repara uma coisa aqui comigo, né? Repara que o bloco de notas do celular, ele está desempenhando a função de entregar o conteúdo. Repara que o Canva está desempenhando a função desse cliente fazer ali uma postagem de promoção e comunicar isso para os clientes dele, divulgar a loja. Só que aí tem uma questão muito importante que a gente precisa conversar. Um bom design, ele não salva um produto ruim, um post ruim, um conteúdo ruim, uma loja que atende mal. Mas um design péssimo, um design ruim, ele pode sim tirar a credibilidade. Eu coloquei criar, mas é tirar. Ele pode tirar a credibilidade de um bom produto. Então, tome muito cuidado com isso, porque o design ruim, ele sim pode prejudicar. E a gente precisa entender também que o design gráfico, ele vai muito além da criação de posts para redes sociais, tá bom? Tá bem? Tá bom? Então, o design gráfico, ele trata-se de um processo para a concepção de um projeto. Então, ele serve para resolver problemas, tornar uma ideia de um projeto visível, palpável, comunicar não verbalmente, atrair as pessoas, gerar confiança, converter, melhorar a experiência do usuário, agregar valor, dentre outras coisas que o design gráfico pode fazer. E eu espero que agora tenha ficado um pouco mais claro para você que é designer iniciante, porque para mim foi uma nuvem, uma confusão, então eu tentei simplificar para vocês entenderem como é essa profissão e como ela funciona, qual é o papel que a gente desenvolve na sociedade, né? E agora que você já compreendeu o que é design gráfico, talvez seja mais fácil você compreender também o que um designer faz. Mas antes da gente partir para esse conteúdo, eu quero saber se você está gostando da Masterclass. Deixa aqui nos comentários para saber o que você está achando. Comentários não, no chat, né? Tô tão acostumada a gravar vídeo. E não esquece de postar a foto no seu story, marcando meu arroba, Nadine Fronza, e usando a hashtag Eu Despertei, que eu vou repostar os melhores no final dessa live. Agora eu vou dar uma relaxada, que eu tô falando muito e tô perdendo a voz aqui já no meio da aula. Então vamos elucidar o que um designer gráfico faz. Ele é o profissional que desenvolve e planeja o processo que vai conceber um projeto que resolverá um problema. Parece que ficou um pouco confuso aqui, mas repara como que fica mais claro que design não se trata somente da estética. E para que ele torne as coisas realidade, que ele torne as coisas palpáveis, é necessário que ele entenda de fundamentos do design gráfico, que ele entenda de processo criativo, que ele entenda de gerenciamento de projetos, que ele saiba executar aquele projeto, que ele entenda sobre elementos visuais, que ele tenha uma boa percepção visual. E dentro desses contextos de elementos visuais, aí entram diversos outros assuntos que o designer gráfico precisa aprender para poder aplicar aos projetos e comunicar não verbalmente e resolver os problemas, que é a função que o design exerce. E aí nós temos dentro desses elementos visuais, podemos considerar domínio de imagens, o uso das imagens, das cores, tipografias, formas e etc., que você vai conhecer ao longo dessa aula que eu vou falar mais vezes.
E aí nós temos uma confusão que eu já quero matar aqui, que eu não quero ninguém saindo dessa live falando errado, tá bem? Muitas pessoas não entendem o que é design, o que é designer, qual que é a diferença de uma coisa para outra, né? E eu queria que vocês participassem nesse momento agora pra gente ver se vocês já estão sabendo dessa informação ou não. João fez designer gráfico. Essa frase está correta? Deixa aqui para mim no chat para eu saber. Minha água já está quase acabando aqui e eu estou sem produção para me ajudar. Então, minha voz talvez vai começar a ficar um pouquinho rouca. Respondem ali que eu vou tocar o barco. É, gente, tá errado, porque quem fez designer foram os seus pais, caso você seja um designer gráfico. Eu gosto dessa frase, um dia eu recebi ela de um seguidor lá no meu Instagram, e ele falou, quem fez designer foram os meus pais. Eu achei muito legal essa frase, porque ela elucida muito bem o assunto, e depois disso você não vai esquecer mais. Design é a profissão e designer é o profissional. Design é a profissão, designer é o profissional. Peço que vocês entendam de uma vez por todas isso, que agora fique claro, para não falar errado isso na frente do cliente de vocês ou algum momento que vocês fizerem alguma entrevista de emprego, tá bem? É por isso que eu trouxe aqui para vocês. E eu trouxe dois exemplos também para a gente elucidar um pouquinho mais. O meu amigo fez curso de design gráfico. Ele fez design gráfico. O João é designer gráfico. Ele é designer gráfico. Acredito que agora ficou um pouquinho mais claro. Vou trocar aqui para minha câmera, só um pouquinho. Acredito que agora ficou um pouquinho mais claro toda essa parte 1. Eu espero que você tenha compreendido o que é design, o que é designer. E nós vamos agora partir para a etapa 2, né? Que é entender qual que é o mercado de trabalho, como que funciona o mercado de trabalho do design gráfico. E todo designer gráfico iniciante, ele tem medo de não conseguir clientes, de não conseguir emprego e não sabe se conseguirá viver de design. E é por isso que eu estou falando isso para você, porque eu já passei por isso também. E o fato é que design gráfico não é uma profissão convencional, digamos assim. As pessoas desconhecem até mesmo o que é a profissão, porque é muito difícil compreendê-la. E se você não compreende ao certo o que é design gráfico, mais difícil ainda é compreender a imensidão do mercado. O design gráfico, ele não é apresentado pela escola, por exemplo, como uma área de atuação para você prestar um vestibular. Lembra quando eu falei, contei um pouquinho sobre a minha história, não sei quem já viu, que eu não sabia que eu poderia utilizar esse... Não sabia que eu poderia ser designer por não conhecer, eu não poderia transformar, não sabia como transformar a minha paixão por criação em profissão. Pois é, porque as pessoas, elas... não falam muito disso na escola e é muito cômodo ir sempre no comum, ir sempre no óbvio e no conhecido. E eu falei para vocês que a profissão ela está crescendo e está acelerando mesmo, embarcou no foguete e foi. Então as pessoas elas estão deixando de embarcar em áreas promissoras, de ingressar em áreas promissoras, um pouco por medo, podemos ver desenvolvedores, designers, toda essa área do mercado digital crescendo e muita gente ficando para trás porque não tem conhecimento. Entendo que muita gente não gosta, não serve para isso, até aí tá tudo bem, mas muita gente serve e gosta e não tem acesso a este conhecimento, por isso que eu tô falando aqui para vocês. E se eu soubesse da existência do design gráfico e da imensidão do mercado, né? Eu certamente teria ingressado na carreira logo após sair do ensino médio, sem dúvidas. E aqui eu coloquei uma imagem, né? Papai, quando crescer eu quero ser designer gráfico. Praticamente impossível você escutar isso vindo de uma criança, tá bem? E é muito difícil também você explicar para os seus pais o que você faz e o seu pai explicar para os amigos dele e os familiares
o que você faz. Mas como eu falei um pouquinho sobre o que é design gráfico, o que um designer faz, talvez para você comece a ficar um pouco mais claro e para o restante das pessoas também. E, poxa, muito complicado não ter conhecido essa área antes e não ter transformado ela em profissão antes mesmo de eu sofrer com diversos problemas de ansiedade, errar os meus caminhos, fazer um curso que eu não gostava. Mas a parte boa é que você está sabendo disso agora, você que está ingressando na área. E provavelmente pessoas que nunca tiveram emprego antes, que estão começando agora, também já têm acesso a essa informação e já vão conseguir entrar na profissão que gostam e que tem, que faz o coração vibrar de fato, né? E eu vou contar um pouquinho para vocês da minha história agora nesse momento. Deixa eu só tirar um pouco a minha câmera, porque tá aparecendo eu duas vezes e acaba confundindo um pouco. Peraí. Pronto, acho que agora ficou melhor. E eu vou contar um pouquinho para vocês sobre como eu ingressei no design gráfico e como que eu percebi que o design gráfico era tão promissor. Ainda em 2019, eu tava fazendo os meus primeiros freelas, eu já tava ganhando mais do que eu ganhava em meu salário CLT, trabalhando de empregada no e-commerce, e ganhava bem mais para trabalhar nem 20% do que eu trabalhava no meu outro emprego, mas eu ainda tinha muito medo pelos motivos que eu citei aí para vocês, né, anteriormente, de não conhecer a área, de não entender o tamanho do mercado e por aí vai. Mas como eu tinha muito amor e muito resultado também, eu diria, eu resolvi investir na área. Então, ainda em 2019, eu participei de um evento na minha cidade que era chamado Startup Weekend. Isso rola no mundo todo, em praticamente todas as cidades, os estados, e uma vez por ano, ao mínimo, geralmente acontece. E esse evento, lá no evento, pessoas conhecidas, elas desconhecidas, né? Elas se unem para desenvolver uma startup em apenas 54 horas, que é durante esse final de semana. E para que essas startups aconteçam, na hora da inscrição, você pode adquirir ingressos com a sua profissão. E ele é separado apenas três categorias, que são as pessoas de negócios, ou seja, pessoas do marketing, pessoas de RH, profissionais da área de negócios. Tem desenvolvedores, que são os famosos devs, e, pasmem, galerinha, os designers. Isso logo me chamou a atenção, porque startup é uma coisa que vem crescendo cada dia mais e elas estão crescendo de um jeito bem exponencial mesmo. E aí eu pensei, poxa, se uma coisa que é tão nova, que tem tanto crescimento, tá precisando de design gráfico, então quer dizer que os designers, eles são necessários e que essa profissão vai crescer. Só que naquele momento eu não entendia muito bem sobre isso, então eu fui participando do evento e fui sentindo essa transformação acontecer. E aí teve um momento que a gente precisava formar grupos para a gente trabalhar no final de semana nessas startups. E aí o que que aconteceu? Eu lá, toda tímida, com a minha credencial de designer, que vocês estão vendo ali na imagem, precisei formar grupo com pessoas desconhecidas. E aí eu pensei, poxa, que dificuldade que eu vou ter, porque eu sou muito travada, gente, muito travada para me comunicar. E quando eu comecei a olhar para os lados, eu escutava pessoas berrando toda hora. Alguém tem um designer? Designer, por favor, vem aqui no meu grupo. Por favor, vem aqui no meu grupo. E era uma loucura, todo mundo querendo designer, pouco designer e muita startup para trabalhar. E aí eu percebi que aquele evento ele era uma representação do mundo real, o mundo como ele é. A gente estava fazendo uma startup no final de semana de modo fictício, digamos assim, mas ela poderia facilmente ser transformada em um negócio e a gente poderia continuar com esse negócio. E eu pensei, poxa, tanta gente precisando de designer e os designers não estavam ali presentes, então eu me senti muito requisitada naquele momento. E muito especial, eu diria assim. E os designers, eles são insuficientes para o tamanho do mercado e para a grandiosidade. E aí eu percebi que aquele evento
Ele estava me transformando e que ele ia me transformar de um jeito incrível, assim, eu já estava sentindo isso acontecendo. E aí, gente, a minha cabeça, deixa eu voltar aqui com a minha câmera. A minha cabeça, ela fez puf, igual esse meme, a minha cabeça explodiu. Porque eu tava fechada no mundinho de acreditar que a profissão ela não ia me render bons frutos. Eu tava recebendo dinheiro, aquilo tava na minha frente, assim, esfregando na minha cara isso acontecendo. Mas eu ainda tinha medo, não sei por quê, eu queria colocar a culpa na profissão, no universo, nas pessoas, pela minha falta de coragem. Então, como eu percebi e conheci a profissão, na segunda-feira, pós-evento, eu pedi demissão. E depois que eu pedi demissão, eu vim para casa, eu vim para home office para empreender no design gráfico. Loucura, gente. E aí, com essa lição aqui, eu só quis fazer vocês entenderem a imensidão e como esse mercado está crescendo, porque ainda, como é novo, nós não conseguimos enxergar a coisa acontecendo nesse momento, mas nós temos que olhar sempre para frente e sempre para fora do Brasil, porque fora do Brasil a coisa está bem mais avançada. Ainda estamos engatinhando, mas o mercado é gigantesco e as pessoas estão precisando de vocês, designers, e se qualifiquem, porque olha só o tanto de área de atuação que o design gráfico tem. Só para elucidar aqui para vocês, todas essas áreas elas partem dos princípios de design gráfico, do uso das cores, das fontes, das imagens, de processo criativo. Então elas partem dos princípios e aí vem vindo as especializações. Então você precisa, antes de se especializar, entender alguns conhecimentos prévios que estão dentro do design gráfico. Só para elucidar aqui para vocês, falando de um modo meio grotesco aqui, mas para vocês entenderem como funciona. Então seria o design gráfico a parte fundamental, e aí para você entender de mídias sociais, pode ser que você precise se especializar mais em marketing. Para você ser um web designer, você precisa se especializar um pouco mais em sites, UX design, motion designer, que é a pessoa que movimenta, que faz animações, design editorial, que é a pessoa que faz capas de livro, diagramações de revistas, jornais, design de embalagem, que é o que eu trabalho, e design de identidade visual também. Mas para fazer uma embalagem, eu preciso dos princípios do design gráfico. Para fazer uma identidade visual, eu preciso também. Preciso do uso das cores, preciso de tipografia e todos esses conhecimentos prévios. Então, tudo parte do design gráfico, e aí são todas essas as áreas de atuação. Você pode escolher uma ou mais para trabalhar. Ou tem gente que não foca em nada também, fica no design gráfico e atende mais áreas, faz o que consegue fazer, o que vai se adaptando mais. Mas o ideal é que depois de um tempo você foque. Mas isso é um assunto para outro momento, porque nós estamos falando em começar no design gráfico. Então é interessante que você desenvolva projetos de diferentes áreas para você pegar esse feeling e entender como que a profissão funciona. Tudo bem? E aqui está a base, né, do design gráfico, que eu já falei, e as especializações partem dessa base. Formatos de imagem, princípios de design gráfico, tipografia, uso das cores, percepção visual e execução de projetos. E aí, você tem duas grandes oportunidades, que é trabalhar como freelancer ou trabalhar como CLT, que no caso seria empregado em uma agência, uma empresa. Eu não vou entrar no mérito do que é melhor e o que é pior, porque isso é uma coisa muito pessoal, avaliando as necessidades de cada um, os interesses e gostos de cada um. Porém, eu quero que vocês conheçam essas duas possibilidades. De freelance, você pode empreender na área do design gráfico, atender diversas empresas, trabalhar em home office, fazer freela para outras agências. E de empregado, você pode trabalhar em agências de publicidade e marketing, e até mesmo outras empresas como e-commerce, que geralmente precisa de designer gráfico, e outras empresas que precisam de nós para funcionar. Uma coisa que eu gostaria de elucidar aqui para vocês agora é que não importa a forma com a qual você trabalha, seja freela ou seja CLT, eu quero deixar claro uma coisa que funciona para os dois.
Nós podemos executar o nosso trabalho de maneira totalmente remota. A nossa profissão não exige que estejamos de corpo presente em um determinado local para executar o nosso trabalho, porque é 100% digital, a gente pode pegar e trabalhar, a não ser que você trabalhe com gráfica, que eles exijam a sua presença lá, porque você precisa pegar material, fazer teste, mas geralmente 99% das coisas nós conseguimos fazer de maneira remota, não tem necessidade de estar presencialmente lá. Mas entenda que você vai se deparar com empresas, agências que contratam somente de maneira presencial. Ainda seguem este modelo e tudo bem. Mas grande parte das oportunidades você trabalha de maneira remota. E trabalhando de maneira remota, você pode trabalhar para qualquer empresa, qualquer lugar do país ou do mundo, caso você tenha domínio em outras línguas, e você pode, como freela, atender pessoas de qualquer estado aqui do país e do mundo também. E é muito legal porque a gente tem essa liberdade geográfica. E aí, às vezes, eu recebo algumas mensagens de pessoas falando assim: poxa, eu trabalho de designer gráfico já, faço freelas, mas aqui na minha cidade eles querem pagar muito pouco, o mercado é totalmente que eu não posso falar a palavra. E, gente, eu queria falar uma coisa pra vocês. Nosso trabalho é remoto, por que você tá querendo atender o seu Zé da padaria da esquina? Provavelmente ele não é o teu cliente. Isso não exclui a necessidade dele ter um designer. Com certeza, se ele tivesse um designer para criar o material dele, seria muito melhor, muito mais atrativo. Mas geralmente esse tipo de pessoa tampouco tem interesse em um designer, em contratar um designer, e não possui renda, não possui verba para pagar um designer. Então evite procurar o seu Zé da padaria da esquina. Não estou aqui generalizando que essas empresas não precisam de um designer, mas é mais difícil atender esse tipo de gente, esse tipo de empresa. Então, tomem cuidado para vocês procurarem empresas que precisam de vocês. Não corra atrás de quem não te quer. Essa frase ela vale para tudo, mas aqui nós estamos falando de profissão. Então, não corra atrás de empresas que não te querem, que não te precisam. Corra atrás das empresas que te querem e precisam do seu trabalho, que você vai conseguir fechar bons trabalhos, bons jobs, sem dúvida. Eu quero saber se vocês estão gostando dessa aula, se já estão aprendendo muito, se a cabeça tá igual meme. Comenta aqui pra mim, que eu vou dar uma respirada aqui por enquanto. Minha água já acabou, meu Deus do céu. Gente, enquanto isso, então, eu vou pegar uma água e eu já volto aqui, peraí. Vamos lá, que agora tem uma aguinha. Nós vamos partir para etapa 3, para parte 3. E agora veio o pulo do gato dessa aula, dessa masterclass. E a parte mais importante, gente. Vou até respirar aqui para entrar nesse assunto com vocês. Essa parte eu julgo a parte mais importante, pois a maior parte do designer gráfico iniciante, agora olhando no fundo dos seus olhos, erra. E eu percebi isso também, porque semana passada, retrasada, não sei, eu coloquei uma caixinha de perguntas pedindo qual a maior dificuldade na hora de começar no design gráfico, e vocês me confirmaram essa informação. Então nós vamos lá falar sobre... Design vai muito além do software. Eu vou falar uma coisa para vocês que talvez choque algumas pessoas. O que não é design, o que é design gráfico?
Dei uma enrolada aqui agora. O que é design gráfico, você já entendeu. O que não é design gráfico, então? Photoshop, Illustrator, Canva e outros programas de criação. Isso definitivamente não é design gráfico. Talvez você se surpreenda aqui, vejo muita gente agora na aula se surpreendendo com essa informação. E quando eu comecei, eu também achava que design gráfico era só mexer com ferramenta de criação. Eu também achava que design gráfico era mexer no Photoshop e design gráfico era Photoshop. E lembra que anteriormente eu falei isso pra vocês? Que eu só passei a ser uma designer, evoluir na profissão e saber o que eu tava fazendo quando eu aprendi design gráfico. Então não se sinta sozinho se nesse momento você percebeu que estava errando, porque eu também errei. E eu acho muito legal você saber disso agora aqui nessa live, porque você tem tempo hábil para reverter a situação e corrigir daqui pra frente. Eu tenho uma notícia boa e uma notícia ruim pra você. Eu vou dar a ruim primeiro, que é, se você só sabe mexer no Photoshop, Illustrator, seja programa de criação, mas você nunca estudou design gráfico, você não é designer. E a boa, agora, é que você pode corrigir isso agora. Gente, se você hoje só mexe na ferramenta de criação, você não é um designer. Então, você precisa aprender diversos outros conhecimentos para ser um designer. E se agora você conectar com aquela informação lá no momento que eu expliquei o que é design, certamente você já deve ter pego este insight. E para exemplificar melhor, eu queria dizer para vocês que um arquiteto, ele não projeta uma casa por intuição. Ele desenvolve todo o projeto pensando no que será mais prático, no que será mais funcional e também de acordo com o dono da casa, para que ele vai utilizar aquele espaço, enfim. Da mesma forma que o designer, ele também não faz as coisas por intuição. Vamos recapitular o que é design gráfico. O design gráfico trata-se da solução de problemas através da comunicação visual. E ninguém resolve um problema por intuição. Nós, designers, ainda não temos esse poder, essa bola de cristal para adivinhar como que a gente resolve um problema. A gente não segue a nossa intuição. Se você hoje trabalha por intuição, provável que você sente dificuldades na hora de desenvolver os projetos. E a gente precisa analisar e passar por todo um processo para que a gente resolva um problema de fato, senão a gente está chutando ali alguma resolução e indo na base da intuição. E se fosse assim, se a gente conseguisse resolver um problema por intuição, a profissão não precisava existir. A ferramenta é a última coisa que você deve se preocupar. Se preocupe primeiro em aprender a teoria. O que adianta o pedreiro, ele, por exemplo, investir numa betoneira, aprender a usar ela, se ele não sabe colocar e empilhar os tijolos, se ele não entende a teoria por trás do material que ele está utilizando, se ele não sabe como é que um tijolo se comporta, como é que um cimento se comporta. De nada adianta, ele não vai saber utilizar aquela betoneira a favor dele. E a ferramenta de trabalho, o próprio nome já diz, é uma ferramenta, ela vem auxiliar você para fazer o trabalho. Mas você mesmo precisa fazer este trabalho, você vai só usá-la como um auxílio. Você já passou por isso? Essa imagem é para não ter nenhuma imagem mesmo. Isso representa a tela branca do Photoshop. Você já se deparou com a tela branca do Photoshop, por exemplo, e passou horas e horas com ela branca, sem saber por onde começar, você colocava uma imagem e tirava, colocava uma informação e tirava? Me diz aí nos comentários se alguém já passou por isso, que eu vou tomar uma aguinha enquanto isso. Galera, eu passei por isso diversas vezes e eu já dominava a ferramenta do Photoshop
Porém, eu passava horas e horas com ela branca. Eu demorava muito para fazer um projeto. Não entendia muito bem o que eu estava fazendo. Eu não sabia posicionar cada elemento, cada texto, cada imagem que estava ali para eu posicionar. E às vezes eu até poderia colocar elas, mas eu não conseguia comunicar visualmente, não conseguia comunicar nada além do que estava escrito ali. E lembra que eu falei para vocês que tratava-se da comunicação visual? Tem muita coisa que faz parte de uma comunicação não verbal. E toda essa parte eu não conseguia executar porque eu não tinha aprendido design gráfico. É, talvez você já tenha passado por isso, talvez ainda não, mas agora você entende como que a gente desenvolve as coisas e o que você precisa para criar. E quando o profissional tem domínio sobre formatos de imagem, fundamentos do design gráfico, teoria da cor, tipografia, organização, percepção visual, gestão e execução de projetos, ele consegue trabalhar com a ferramenta. Então, dificilmente ele vai ficar travado nessa tela branca, nisso que você já passou, que eu já passei. Dificilmente isso vai continuar acontecendo, porque você vai saber o que fazer com cada informação e você vai conseguir comunicar além do verbal, além do que está escrito ali de fato. E é muito legal isso, porque quando você aprende sobre todo esse processo, sobre os fundamentos, as teorias, você acaba precisando de poucas funções nas ferramentas de criação para resolver um problema e para desenvolver um projeto excepcional. E essa apresentação aqui de hoje eu desenvolvi através das apresentações do Google. Pasmem, muita gente pensa, nossa, precisa de um Illustrator, precisa de um Photoshop para isso. Não, e ela ficou realmente boa porque eu sei utilizar. Então, se você me der um Paint, pode ser que eu faça mágica dentro desse Paint. E é isso que você precisa entender. Entende agora a importância do design gráfico vir antes da ferramenta? É incrível. Mas isso não exclui a necessidade de você aprender ferramentas, ok? As ferramentas, elas vêm para auxiliar o nosso trabalho, senão elas não existiam. Mas relaxa, respira, que essa ferramenta, ela vem depois. Muitas pessoas têm algum problema em mexer com Photoshop, né? Com Photoshop, com Illustrator, eu falo porque são ferramentas mais profissionais, um pouco mais difíceis. Mas muita dessa dificuldade é porque você não sabe o que quer fazer ali dentro. Então é bem importante que o design gráfico venha antes disso. Algumas pessoas elas aprendem também de forma simultânea. Vão aprendendo e vão aplicando, assim como é o ideal de se aprender, é o ideal de se fazer. Nem todo mundo consegue, mas se você conseguir, faça, aprenda de forma simultânea, aos poucos. Você não precisa dominar todos os programas, tudo que tem no programa de criação para desenvolver um projeto legal. Tá bem? E a prova disso são os meus próprios trabalhos. Espera aí que eu vou tirar minha câmera um pouquinho aqui para vocês. Porque olha os trabalhos que eu desenvolvia quando eu só sabia mexer na ferramenta. Gente, eu era a ninja do Photoshop, mas era isso que eu desenvolvia como a minha habilidade no Photoshop. Eu sabia recortar muito bem, eu já colocava uns efeitos, mas eu não entendia nada sobre design gráfico. E olha o trabalho, olha o que eu consegui desenvolver depois que eu alinhei. Meu Deus, dei uma gatada agora. Mas eu utilizei o design ao meu favor junto com a ferramenta. Olha a diferença que deu de um trabalho para o outro. Percebe agora como que as peças elas vão se encaixando? Deixa aqui no chat se tá ficando as coisas mais claras para você, se você está compreendendo agora o que é design gráfico e qual que é a importância. Gente, é claro que eu só atingi tudo isso com muita prática, com certeza. Então você não vai entrar na sua cabeça de uma hora para outra e vai dar tudo certo, tudo lindo, você vai ser o melhor designer. Você precisa muita prática e muita prática. Aprender e aplicar.
aprender e aplicar para que você consiga desenvolver projetos excelentes e profissionais. E agora nós vamos para a última parte da aula. Comenta aqui no chat se você aprendeu a parte 1, se você aprendeu a parte 2, se você aprendeu a parte 3. Porque agora nós vamos para a 4, que é como aprender design gráfico. Você até o momento já deu passos extremamente importantes para a carreira. E agora você vai dar mais um. Eu espero que tudo que era muito abstrato para você, muito abstrato na tua cabeça, tenha ficado mais claro agora. Para você aprender design gráfico, além de muita prática, o ideal é que você combine métodos e potencialize os seus estudos. E quais são os principais métodos que você pode aplicar para conseguir desenvolver bons projetos e aprender design gráfico? O primeiro deles é através de vídeos na internet. A internet hoje é muito rica de conhecimento, você certamente já deve ter se deparado, caso você já tenha começado a estudar, com diversos e diversos vídeos sobre design gráfico. Inclusive, no meu canal já tem quase 90 vídeos falando sobre profissão design gráfico, dando dicas de design, ensinando a melhorar os projetos, a ter mais confiança no trabalho. Então, essa é uma forma muito bacana de você aprender. Você consegue adquirir diversos ensinamentos de maneira gratuita, você escolhe o que assistir e escolhe qual criador de conteúdo você vai preferir aprender. E eu acho isso realmente muito mágico. Você pode aprender também através do Instagram. Eu peço para que vocês tenham um pouco de cuidado ali no Instagram. Procurem um criador de conteúdo que vocês tenham confiança, que vocês gostem do trabalho, para vocês acompanharem. E tentem não acompanhar muitos criadores de conteúdo, porque pode ser que vire uma confusão e um bololô ali na sua cabeça. Então, tome cuidado para você escolher os principais e acompanhar estes conteúdos. E o Instagram é muito legal porque é um conteúdo de consumo rápido. Existem os reels, os vídeos, as imagens, os carrosséis, o story. Então, você consegue consumir de uma maneira rápida e você pode optar por, em vez de passar horas e horas procrastinando, vendo porcaria ali no Instagram, você consegue estudar. Isso é realmente muito mágico. Então, dá uma limpa ali no teu perfil, coloque profissionais que você gosta para que você estude e aprenda design gráfico. E outra forma de você aprender é através de livros. Vejo muitas pessoas atualmente ainda resistentes à leitura. Também já fui muito resistente à leitura, mas depois que eu entendi a real importância dos livros, a profundidade do conteúdo dos livros, eu passei a dar muito mais importância, a compreender muito melhor essa questão. Leia livros, os livros são excelentes. Pega, grifa, anota partes importantes, mas pegue livros. E livros de design gráfico, eles são muito bons, porque eles têm um conteúdo um pouco mais técnico e eles vão fundo na raiz de alguns problemas. Então, se dedique nas leituras. Lá no meu canal, eu sempre deixo indicação de livro. Lá no meu Instagram também. Ao final dessa live, eu vou deixar uma listinha de livros para vocês também, para quem tiver interesse em adquiri-los, em estudar. Pega emprestado do amigo, se o amigo tiver, mas leia livros. Eles são realmente transformadores e eles vão te entregar um conteúdo muito técnico e muito legal, de grande confiança. Outra forma de você aprender design gráfico também, você potencializar os seus estudos, é através de blogs. Tem muito blog na internet para criativos que você vai conseguir aprender muita coisa legal e principalmente acompanhar as novidades do mercado, ver empresas que estão mudando de logo, ver as opiniões dos profissionais. Então, os blogs são uma excelente opção. Outra opção que você também é fazer uma faculdade, mas você precisa com certeza também potencializar os estudos dessa faculdade aliado a outros métodos. A faculdade é muito boa também, se você tem poder aquisitivo para investir, é uma excelente opção. Porém, é uma das
opções do método mais caro que existe atualmente, infelizmente, porque faculdade é realmente muito salgada a mensalidade e você precisa estudar por anos e anos. E aí tem aquele risco um pouco de você não gostar, de não se adaptar. Então a faculdade eu indico para você fazer quando realmente você tiver certeza que é aquilo que tu quer para ti, para não perder tempo e dinheiro investindo em algo que você não gostou. E a faculdade também, outro ponto que eu quero alinhar aqui com vocês, é que a profissão designer gráfico, ela não é regulamentada. Isso quer dizer que o designer gráfico, ele não precisa ter uma faculdade para que ele comece a trabalhar e desenvolver projetos, tá bem? Até agora não estou formada, estou acabando a minha faculdade, mas eu ainda não tenho formação e eu posso atender clientes tranquilamente, pois eu tenho conhecimento técnico adquiridos em livros, cursos e vídeos e outros assuntos na internet. Então você pode trabalhar com design gráfico tranquilamente, sem faculdade. Gosto de deixar isso claro, porque também é um assunto que às vezes confunde um pouco as pessoas. E você pode também aprender através de cursos de design gráfico, caso você queira aprender somente as ferramentas, cursos de ferramentas, são duas coisas distintas, você já aprendeu aqui nessa masterclass. E também, caso você queira alguma especialização, existem cursos para cada especialização também, para você ir potencializando os seus estudos. Indico começar pelo design gráfico, para que você realmente veja se aquilo é para ti, se você gosta e se você se identifica com o desenvolvimento de projetos. E essa sou eu hoje. Quando eu estava no ensino médio, tive muito problema com ansiedade, eu não gostava do que fazia, não me via na enfermagem, mas o design gráfico me permitiu trabalhar com o que eu amo. Trabalhar de home office, que pra mim é muito prazeroso, estar no meu cantinho, eu ligo o ar-condicionado se eu quero, eu boto uma música se eu quero. Eu tive de volta a minha saúde mental, que é uma coisa inegociável pra mim, extremamente importante. Eu não precisei mais nem tomar remédio pra ansiedade, porque a maior parte da minha ansiedade era de fato ligada ao não gostar do que eu estava fazendo, não me identificar e ter perdido a minha identidade ao longo do tempo. Então, para mim, o design gráfico me proporcionou coisas incríveis e ainda proporciona. E aí eu consigo comprar o que eu quero, fazer os meus próprios horários de trabalho, viajar, posso trabalhar viajando também, que é muito legal, dormir após o almoço, que eu gosto muito também. Enfim, fazer faculdade, poder crescer cada dia mais, faturar cada dia mais, porque eu tenho essa liberdade de poder buscar sempre mais e melhor e crescer profissionalmente. Se eu tivesse, talvez, dentro da enfermagem, eu não teria tanta liberdade assim. Primeiro, porque eu não gostava, não me identificava, e segundo, porque é aquele modelo com vínculo empregatício, enfim. Então, para mim, para minha pessoa, óbvio, foi muito importante eu ter começado no design gráfico, e ele me abriu muitas portas, e é por isso que estou aqui hoje. Estou dando essa masterclass pra você, tem um canal incrível, tem uma comunidade. Eu vou falar no mudo aqui agora, pra não me derrubarem da live. Então, pra mim são coisas inegociáveis, que não tem preço que pague, sabe? É muito incrível poder olhar pra trás e ver tudo que eu conquistei com apenas 3 anos de profissão e como isso me fez uma nova pessoa, uma pessoa mais inteligente, mais feliz e realizada com o que eu faço. E é por isso que eu desenvolvi o curso Star Graphic. Já dei uma palhinha lá pra vocês no meu Instagram, mas agora eu vou conversar com vocês sobre ele. Primeiro eu queria elucidar para quem que é este curso. Trata-se de um curso de design gráfico para iniciantes e foi desenvolvido com a finalidade de atender diversos perfis de pessoas que eu vou falar aqui para vocês agora. Ele foi desenvolvido com foco em pessoas que querem aprender design gráfico para transformarem a sua paixão por criação, assim como eu transformei, em uma profissão e viver da profissão.
Porém, muitas pessoas também querem aprender design gráfico não para viver de design gráfico, pois eles possuem outra profissão que gostam mais, talvez, que se identificam mais, mas querem o design gráfico como uma renda extra. Então, este curso também atende essas pessoas, talvez seja este o seu caso. E existem outras pessoas também que não querem trabalhar com design gráfico para atender outras pessoas, mas sim para projetos pessoais, porque gosta, porque quer desenvolver projetos da própria empresa. Então, você também vai conseguir acompanhar. Os conhecimentos deste curso podem ser aplicados em qualquer ferramenta de criação, porque o foco não foi ferramenta, foi sim design gráfico. Então, você pode aplicar em Photoshop, Illustrator, Canva, o que preferir e o que se sentir mais confortável em mexer, se você já domina, ou em aprender. E apesar de eu ter perfis diferentes comigo, né? Eu não quero que qualquer um compre. Eu quero que pessoas que querem aprender design gráfico comprem. Se você está querendo aprender Photoshop, Illustrator, enfim, não compre esse curso. Ele não é para você. Esse curso eu não vou ensinar ferramentas. Eu vou ensinar design gráfico, tá bem? E eu quero pessoas comprometidas que vão de fato comprar esse curso, que vão fazê-lo e vão aplicar os conhecimentos adquiridos aqui. E eu já adquiri milhares e milhares de reais em cursos, livros, já estudei muitas horas, estudo todos os dias design gráfico da minha vida e eu não vou parar por aqui. E é por isso que você também não deve parar, não vai ser este curso que vai fazer um milagre na sua vida. É um curso para iniciantes, então você precisa constantemente buscar conhecimento e evolução para que você vá aumentando o seu faturamento e para que você vá conquistando clientes bem mais relevantes, tá bem? Mas são preparadas mais de 50 aulas com mais de 11 horas de conteúdo. Então eu preparei o ouro do ouro para vocês ali dentro e trabalhei por 6 meses ao lado da equipe do Alisson Pavilac, isso mesmo, ao lado da equipe dele, para que a gente desenvolvesse um curso perfeito que atendesse a necessidade de vocês. E como que eu desenvolvi esse curso, né? Junto da equipe, eu desenvolvi esse curso primeiro através da minha experiência profissional. Já que eu falei para vocês que eu trabalhei por 3 anos, eu já testei diversas coisas diferentes, por vezes meio mirabolantes, então eu tive bastante experiência com testes, bastante clientes, bastante nichos e projetos super diferentes. E eu desenvolvi com base na minha experiência, que também tive experiência em agência, e também com muita base, embasado nas perguntas que eu recebo lá no meu canal do YouTube. Toda vez que vocês deixam um comentário, uma dúvida, eu respondo vocês e anoto também as coisas que são mais relevantes. E fui anotando ao longo desses 6 meses de produção para pegar os pontos principais e ajustar todos esses pontos para que vocês tivessem suas dúvidas respondidas e tivessem essa ajuda. E também através das conversas que eu tive com as pessoas no Instagram, porque eu conversei com muita gente ao longo desse tempo e ainda converso. Pessoas que vêm me tirar dúvidas, fiz enquete. Quem me acompanha por lá já deve ter notado que eu perguntei diversas vezes: aonde vocês têm dificuldade de começar? Por que que você me acompanha? Por que que você está estudando design gráfico? Para que, de fato, ficasse um conteúdo que atendesse a necessidade de pessoas que querem começar na área. E são mais de 50 aulas, e praticamente todas essas aulas possuem um PDF de resumo. Então, você consegue acompanhar e revisar, assim como você vai acompanhar e revisar aqui esta Masterclass. E a duração de acesso desse curso é vitalícia, então você vai comprar e vai ter acesso para ele, acesso dele para sempre ali na sua vida, para quantas vezes você quiser assistir. Então não perca esse tempo, assim, vá assistindo, porque você não tem limite, você precisa de fato aprender. Quantas vezes for necessário assistir, assista e aproveite. E você vai ter o meu suporte pessoal ali dentro da plataforma. E pelo fato de eu ser uma pessoa só e ser o meu suporte pessoal, eu vou limitar as vagas deste curso, porque eu não vou conseguir atender muitas e muitas pessoas, porque a minha pretensão é que, de fato, eu sempre dê esse suporte, sempre ajude vocês e responda as dúvidas. Então, tome cuidado, porque as vagas são limitadas. Se você não se adaptou com o meu método de ensino, não gostou, não curtiu,
Você vai ter uma garantia de 7 dias. Se em 7 dias, até 7 dias, você não curtiu, não se adaptou, eu devolvo o seu dinheiro, tá bem? E através desse curso, você vai conseguir adiantar pelo menos uns 2 anos da sua vida com toda certeza. Lembra que eu falei pra vocês que eu errei muito, que eu patinei muito no design, que eu tinha medo, que eu tava travada? Foram anos da minha vida travada com essa dificuldade de compreender o que eu tava fazendo, por que eu tava fazendo. E isso só aconteceu porque eu não aprendi design gráfico, eu não entendi a necessidade da profissão. Então, são 2 anos que você pode economizar da sua vida, que você pode acelerar esse processo de aprendizado. E isso não tem preço que pague. Conhecimento é uma coisa que ninguém te tira. Então, tudo que você adquirir de conhecimento na sua vida, você vai levar para sempre. E eu poderia fechar facilmente mais de R$ 997 todo o conteúdo que eu entrego, porque é realmente o ouro do ouro que está ali dentro e tem muito conhecimento legal. Porém, conversando com a equipe e entrando em contato ali com eles, o Alisson falou: poxa, tem tanta gente que é iniciante, que tem dificuldade de aprender, que não tem investimento. Eu também não tinha investimento quando eu comecei. Eu pensei muito sobre isso, sabe? Então eu pensei, vamos fazer um valor que vai ajudar essas pessoas que estão de fato iniciando. Porque se eu cobrar R$ 997, já logo no início, quando começar a abrir os primeiros alunos, as primeiras turmas, talvez não seja interessante para essas pessoas que estejam começando. Então, para que vocês consigam ter acesso, que democratize um pouco o acesso a este conteúdo, o curso ficou por R$ 197 à vista ou 12 vezes de R$ 19,70. R$ 19,70 em 12 vezes. E você pode pagar diversas formas, Pix, boleto acho que não tem, mas tem Pix, tem cartão de crédito, você pode parcelar, como ficar melhor para você. E como eu entrego sempre mais, né? Como eu gosto de entregar um plus, eu preparei um bônus para só 5 pessoas. Então, 5 primeiros que adquirirem este curso vão ter acesso ao bônus. Mas por que, Nadine, você escolheu só 5? 5 pessoas é muita gente, mas é porque eu quero realmente privilegiar esses 5 primeiros alunos. E o bônus vai ser 3 chamadas de vídeo, áudio, vou ficar ali na conversa com essas pessoas durante 1 hora em cada chamada. Então, 3 horas que eu vou ficar conversando com essas 5 pessoas para responder dúvidas, para dar de fato uma consultoria e ajudar a dar esse pontapé inicial. Então, falar sobre meus erros para vocês, trocar essa ideia e estar um pouquinho mais próximas desses alunos. Mas esse bônus estará disponível apenas para os 5 primeiros que adquirirem o curso, tá bem? E aproveita que esse valor vai subir, foi um valor que a gente acordou só para esse momento, para que ajude de fato vocês que estejam querendo começar. Mas esse valor logo vai subir e essa oportunidade, essa oferta não vai existir mais. Isso está acontecendo agora para que você que está vendo essa live agora, que está vendo essa masterclass, tenha acesso. Depois disso, não tem choro que o valor vai subir e as vagas também vão ficando limitadas para que eu consiga atender todo mundo. Gente, eu tô deixando o QR Code aqui na tela para você escanear e ter acesso ao curso. Talvez não dê para escanear, não é todo mundo que consegue, então eu vou deixar o link aqui no chat também para vocês que tenham interesse em adquirir o curso, em continuar os seus estudos e seguir com os próximos passos na área do design gráfico. Então vai lá que tá disponível. Se tiverem alguma dúvida, me mandem agora que eu vou abrir lá uma caixinha no Instagram para responder todos vocês. Muito obrigada pela participação, muito obrigada por quem engajou aqui no chat, que de fato esteve presente aqui comigo nessa masterclass. Eu espero de coração que você tenha aprendido coisas novas aqui, que você tenha dado esse pontapé inicial. Eu vou ajudar a galera agora lá no Instagram, vou responder vocês, vou repostar todo mundo que postou com a hashtag. E dê um start na sua carreira agora. Clica aqui, opa, escaneia aqui esse QR Code, clica no link também no chat
que você vai estar dando o seu início na sua carreira e vai ter uma carreira tão promissora e incrível quanto a minha. Te espero lá e seja bem-vindo, bem-vinda ao curso Start Graphic. Um beijo e tchau!